estado. Cadê a polícia nesse momento? Como é que faz um evento como esse, não tem um policial? Tá aqui uma revolta dentro do estádio Paulo Sarazate. O time perdedor saiu aos murros com o árbitro Moura Filho. Horrível, rapaz. Como é que pode? A revolta dos jogadores do time perdedor. Pancada. A coisa podia ter ficado mais séria aqui no ginásio Paulo Sarazate. Revolta total por parte do time perdedor. Incrível, como é que pode? Acontecendo aqui no ginásio Paulo Sarazate. Revolta muito grande dos jogadores. Qual que era esse jogo aí, hein? Que time é que estava jogando? O Trairi e o Vajota. Trairi e Vajota. Quem foi que perdeu? Foi o Trairi ou foi o Vajota? O Trairi. Trairi, né? Então o pessoal do Trairi aí super revoltado com o que aconteceu aqui no estádio. O ginásio, digo melhor, o ginásio Paulo Sarazate. Coisa perigosa, pode ter acontecido aqui uma briga, uma discussão. O responsável pelo Trairi aqui, super revoltado com o que aconteceu. Jogadores. Incrível. Cadê o policial aqui nesse momento? O organizador, o seu Sérgio, ali nas arquibancadas do ginásio. Incrível, incrível, incrível. Filha da puta! Faltando policiamento aqui no ginásio Paulo Sarazate. Coordenação aqui da mesma. Como é que foi? Você tem conhecimento aí do que aconteceu, do? Não, não. Tem ninguém que é. Ninguém quer se comprometer. Um lado é alegria, outro lado é tristeza. Acontecimentos aqui. No ginásio Paulo Sarazate. Vajota aqui classificado. Quanto foi o resultado do jogo, hein? 2-1. 2-1 pra vocês. Vocês estão classificados. Vocês vão representar a Vajota, o estado do Ceará, não é isso? É. Vai ser o quê? Na Paraíba, é? É. Disseram que é em Curitiba. Curitiba? Isso. Quer dizer que vocês vão pra Curitiba agora representar o estado do Ceará. Saiu o Trairi.